E aí, pessoal, beleza? Vou deixar aqui o link na descrição do vídeo, certo? Dessa matéria aqui. E fique sobe 0,04 no dia. RNGO e KNRI 11 puxam a alta. Isso aí não é nada para fundo imobiliário, né? 0,04% no dia. No mês, a queda do IFIX, que é o índice dos fundos imobiliários, é de 2,34. Já no ano caiu 1,79. Destaque dos dias não, do dia, né? As maiores altas da carteira foram Rio Negro, RNGO 11, KNRI 11, RBVA 11, HGLG e VISC 11. E os que tiveram maiores quedas foi o SARI 11, HTMX 11, que é o de hotel não está tendo cliente praticamente, 15, 17% de ocupação dos hotéis. RVBI 11, PET 11 e MXRF 11. MXRF 11 está tendo subscrição, está tendo sobras de subscrição, aliás. Aqui está o gráfico do dia. Quanto saiu cada um hoje? Quanto fechou, né? Quanto saiu? Não, quanto fechou? RNGO 11, 6515, KNRI 146,57, RBVA 108,77, HGLG 172, VISC 108 e as maiores baixas. SARI 11, última cotação foi 95,02, HTMX 11, 107,55. RBBI 11, 90,44, PET 11, que é PETC 11, 69,15 e MXRF 11, 10,33. A subscrição do MXRF 11 saiu por 10,15, se eu não me engano, certo? Então, pessoal, até a próxima. Tem mais notícias aqui, ó, no link da descrição. Tchau!